molecada doida, molecada maluca, molecada xarope, beleza? Bora ver a atualização dessa semana. E aí, Gé, bom dia. O Gé pediu pra gravar comigo hoje. Vamos lá então, vamos começar aqui pelas promoções da semana. Na legendária, molecada. Vamos lá, molecada, aqui na legendária a gente tem um carro novo que saiu, ó. É um Vectra 2021, novinho, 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 tá bom? Então quem não tem Vectra, compra aí. Desconto, lâmpada da Tigon, aí, é um lâmpada Tigon. Tem o Grote Itali GTO, também tá com desconto. Agora vamos para San Andreas. San Andreas, ó, temos aqui, ó, Vapt L. Temos aqui o D-Classe, o Vapt Dominator, o Stallion, o Hamburg, o Red Guzziger, o Bravado Buffalo. Temos aqui também o Duke, temos aqui o Blista Compacto e temos, né? Temos a Kombi aqui também, para quem quer vender Danone vencido. Vamos na estoque. Ó, tem o Squad que tá com desconto aí, ó. Temos também o... Que porra é essa, cara? O Alcon. Eu prefiro gasolina, mas o Alcon tá mais barato. Na letra V de avião, a gente tem aqui um avião grátis também, pessoal. É o Dodô. O Dodô é o Dodô. Não serve pra porra nenhuma essa merda. Ele pousa na água aí, vai lá, pega aí, compra, é de grátis mesmo, pousa na água lá, vai lá. Aqui na, nos escritórios do Seguro Serve, que é pra você fazer moamba as coisas, ó. Pessoal, tá com preço bom, hein? Quem quiser trocar o escritório agora, comprar um mais chique, mais bonito, ó, vai pagar metade do preço, ó. Topzera, hein? Tá com os descontos bons. Só no escritório, as garagens não. As corridas, pessoal. Perseguição, ó, tá vendo? Isso aqui tá tudo pagando em dobro, ó. Então aproveita aí, ó. É as corridas novas, né? Pena que é pra 16 pessoas, senão a gente ia fazer. Aqui, ó, modo adversário. Pessoal, no modo adversário temos aqui, ó, mentalidade de cerco, tá bom? Modo adversário, muito legal isso aqui, ó. Aqui no cassino, pessoal, nós temos um Chevette. Que porra é essa, cara? Isso aqui é um carro que se vai. Ele foi criado em 1907. Cara, ele é um carro muito top, cara. E o Pelé jogou muito tempo com esse carro. Ele é um carro Chris Guy. Vem com placa personalizada já, ó. Topzera, cara. Então é um carro que vale a pena você ganhar ele, cara. FB, minha mãe não quer que eu assista as lives. Eu não vou assistir, vai se lascar. Aqui, vamos aqui ver o desafio contra o relógio. Deixa eu ver onde tá essa desgrama. Tá lá na casa do chapéu. Aqui, ó. Pra quem quiser ir até lá, o desafio do relógio tá lá. Tem aqui também a missão dos três patetas. Quem quiser vir aqui, ó. Tem a missão. Eu não sei nem que porra é essa. Os três patetas, cara. Quem quiser ir lá, pode ir lá. Vamos ver o RC Bandido. O RC Bandido tá aqui na praia, do lado dos três patetas também, ó. Tá vendo aqui, ó? Perto da loja de máscara. O RC Bandido. Já na loja de arma temos desconto essa semana no caco de vidro. Quem quiser comprar caco de vidro, tá com desconto, ó. Tá aí, pessoal. Sem novidade nenhuma, tá bom? Tem nem o que... Vou nessa aí, falou, molecado doido, molecado maluco, molecado xarope, partiu, fui. Tá que pariu, não sei pra que acordar cedo pra gravar essa bosta, se soubesse, tinha ficado dormindo. Atualização, mas sem vergonha ordinária. Tem que acordar pra gravar essa merda, se soubesse, tinha ficado deitado dormindo mesmo, dormir de novo, não quero nem saber.
de inox lazarento quando a gente acordava.